nosso primeiro colégio da Semana Cultural, que nós chamámos Apoio à Intervenção Social Sénior. Vamos ter a intervenção de alguns IPSS. Este encontro, vamos chamar-lhe assim, é organizado pela Turma de Cidadania, portanto, é da responsabilidade também aqui do Dr. Hermes Serra, a quem eu agradeço desde já todo o empenho que tem tido nas aulas de cidadania e como professor da Sénior. Agradeço também aos alunos de cidadania e agradeço aos nossos convidados. Vamos ter presente a doutora, aqui temos neste momento a doutora Dulce Cachola, do Centro Social, não sei se vou dizer, mas do Bairro da Esperança, e a doutora Ana Silveira, da Cáritas. Estamos também à espera da participação da Cruz Vermelha e da Mansão de São José. Pode ter vindo algum atraso, não sei. Eu não vou qualificar até ao fim, porque a Semana Cultural é muito exigente e então eu vou ter que sair, mas espero que tudo corra bem, que os trabalhos sejam produtivos e que saia daqui também uma ajuda efetiva da Universidade Sénior e de todos os séniores para com estas instituições. Se calhar era interessante pensarmos que temos connosco a trabalhar voluntários, mas também era interessante nós fazermos voluntariado nestas instituições. Se calhar a ideia também será um bocadinho essa, não é? Fazer um alerta para o seu trabalho, para o trabalho que fazem diariamente e que às vezes não é reconhecido. Então é uma forma da Universidade de olhar com olhos de ver o trabalho que estas instituições fazem em prol dos outros. Muito obrigada. Agradeço a intervenção da Engenheira Catarina, ela não vai poder estar, mas eu penso que nós vamos organizar suficientemente bem. Se achassem bem, íamos fazer mais ou menos o seguinte esquema de trabalho. Primeiro, os convidados fariam uma apresentação genérica só, a instituição que representam, em termos muito genéricos, o que é que a instituição se dedica. Então, boa tarde a todos. Obrigada pelo convite que a Universidade de Sénior adressou ao Centro Social Cultural e Criativo do Bairro da Esperança. Em particular, a Engenheira Catarina foi ela que efetuou o contacto. Portanto, chamo-me Dulce Cachola, sou assistente social e diretora técnica desta instituição, que posteriormente irei depois fazer uma pequena apresentação com algum improviso e também com algumas imagens para vermos algumas evoluções ou que tipo de atividades é que nós desenvolvemos com os centros. Boa tarde a todos. O meu nome é Ana Soeiro, sou licenciada em Serviço Social, estou como diretora técnica da Cáritas de Santa Igreja. Nós temos alguns serviços destinados mais aos sénios, que eu depois passarei a apresentar. No entanto, eu depois tenho mais responsabilidades na instituição além dessa, mas depois farei, digamos assim, uma breve apresentação do que é a Cáritas, mas mais direcionada àquilo que me foi solicitado para o encontro. Obrigada. Boa tarde, o meu nome é Laurinda Salazar, sou licenciada em Serviço Social e estou na Mansão de São José, Quinta da Navarra, que fica na estrada da Base Aérea. A minha função é diretora técnica e trabalho com a terceira idade.